Olá pessoal, esse é o Jornal Últimas Notícias com as informações que nós preparamos aí para essa edição de sexta-feira. Sextou, neste dia 12 de agosto. A Petrobras anuncia para hoje queda no preço do diesel. A empresa responsável pelo túnel perde mais R$200 mil para o término da obra. Homem é preso pela polícia por posse de drogas. Mais uma pesquisa sobre o preço dos combustíveis em Bento Gonçalves. Veja aonde sai mais barato. Perante a guerra, uma oportunidade. E os destaques da dupla Grenal. Estes são alguns assuntos que iremos abordar hoje no Jornal Últimas Notícias, com a apresentação de Ednei Paine, aqui da capital brasileira do vinho, Bento Gonçalves. Começamos esta edição do jornal com uma notícia excelente. A partir de hoje, o preço médio da venda do diesel classe A da Petrobras para as distribuidoras passa de R$ 5,41 para R$ 5,19 ao litro, uma redução de 22 centavos. Segundo a companhia, considerando a mistura aí, que é 90% de diesel A e 10% de biodiesel para a composição, e comercializado aí nos postos, tem que ser assim, né? Que nem a gasolina. Essa redução, então, acompanha a evolução dos preços de referência, que se estabilizam em um patamar inferior aí para o diesel. E é coerente, né, com as práticas e preços da Petrobras, que busca o equilíbrio de seus preços com o mercado global, mas sem o repasse para os preços internos da volatilidade das cotações internacionais de câmbio. Isso é o que diz um comunicado em nota aí da empresa. Que bom começar o final de semana aí com essa notícia, né? Que a gasolina vem caindo os preços, é muito bom. Só falta agora, então, o diesel entrar nesse mesmo ritmo, né? E é claro que ele está bem longe de um preço ideal para os caminhoneiros, para quem usa esse tipo de combustível, né? Bom, as ideias para ser praticado perante uma saída de pandemia já vêm surgindo efeitos, né? É uma largada depois da pandemia, mas é um começo. Agora vamos abordar um pouquinho de esportes aqui no Jornal Últimas Notícias. É, temos que começar o bloco esportivo hoje com uma notícia triste, né? O Internacional foi desclassificado da Copa Sul-Americana. Era a única Copa aí que o time colorado tinha chances reais de se sagrar campeão, pois o Campeonato Brasileiro não tem mais essa chance. E depois do empate com o Melgar, a partida foi decidida nos pênaltis. Depois de todos os trâmites, Edenilson decidiu e foi fazer a primeira cobrança. E aconteceu o inevitável. O goleiro Caceda do Melgar pegou. É uma coisa inédita, pois Edenilson é um excelente cobrador de penalidades. Depois do erro, então, foi se sucedendo outro e outro e outro. Tyson e Carlos de Pena também não conseguiram converter. O goleiro pegou. Isso culminou na derrota aí do time colorado. Uma derrota aí que deixou 45 mil torcedores entristecidos no Beira-Rio. O ponto positivo de ontem, então, foi que Alan Patrick, enquanto ele teve gás, foi um bom articulador, mesmo com a pressão da partida. O ponto negativo, além da derrota, ainda teve aí o incidente com o Gabriel, que foi expulso de campo. Bom, mas vamos deixar para trás, então, essa partida de ontem, pois hoje ainda está doendo aí a cabeça dos colorados. Nem vamos falar mais. Agora é vida que segue, né? A próxima partida é contra o Fluminense nesse domingo às 19 horas. Uma vitória aí nessa partida aí dará um ânimo novo aí ao time colorado. E do lado gremista, amanhã tem confronto contra o CRB às 20h30. Os desfalques serão Nicolas, né?
que provavelmente será substituído por Diogo Barbosa. Ninguém gosta muito dele, mas se não tem esse, tem que ser com esse, né? Lembrando que Nicolas não pertence ao Grêmio, ele está emprestado, né? Ele pertence ao Atlético Paranaense e o time quer vendê-lo, é. Mas tem também os times europeus de olho no atleta, então tem que se ligar aí, Grêmio. Já Jeromel está pendurado. Está confirmado aí para o jogo contra o CRB, mesmo correndo aquele risco enorme, né, de ficar fora contra o jogo do Cruzeiro, que é o líder aí do campeonato. Já a Ferreirinha pode voltar nesse jogo aí contra o Cruzeiro, pode sim. Amanhã, então, jogaço em Maceió às 20h30 com transmissão pelo canal pago da Premier. Na segunda, nós voltaremos aí com toda a repercussão desta rodada. Bom, esse bloco esportivo tem um oferecimento de Natal Fitness. Natal Fitness e o sorteio do Dia dos Pais. Nas compras acima de R$200, você concorre a um vale-compras no valor de R$250 para gastar em qualquer produto da loja. Vem pra Natal garantir o seu presente do paizão. E dois papais serão premiados no dia 13, às 16 horas. Natal Fitness, a sua loja de acessórios esportivos. Também faça suas compras pelo site natalfitness.com.br. Amanhã, então, você sabe, na Natal Fitness tem sorteio. Dois papais aí vão ganhar presentes da Natal Fitness. E você já comprou o presente do seu papai? Não? Então tem tempo. Hoje, amanhã, vá lá na Natal Fitness. Lá tem muita coisa legal para você presentear ele. Vocês assistem a novela Pantanal? A primeira versão eu acompanhei pela Rede Manchete. Esta ainda não tive a oportunidade de ver, né? Mas agora eu quero falar de outra novela, não dessa. É a que estamos acompanhando aqui em Bento Gonçalves há muito tempo, a novela do túnel que liga o bairro São João ao bairro Maria Goretti. Pois agora saiu que o consórcio, composto pelas empresas Engedal e Continental, que são responsáveis aí pela construção do túnel, solicitou mais um aditivo. É isso que você ouviu. Um aditivo de prazo e de dinheiro para a conclusão das obras. Tava demorando. Então, os pontos levantados na justificativa da empresa que pediu esse aditivo estão: as alterações na rede de drenagem, modificações no projeto para ampliar as alças de acesso. Esse, eles tiveram que ser intimado por um juiz, porque senão eles não iam fazer. Lembra? Além do período de chuvas. Os próximos passos para a finalização, preste atenção. Falta o quê? Falta drenagem, obras complementares, terraplanagem, pavimentação, acabamento e sinalização. As equipes da fiscalização acompanha o desenvolvimento da obra, que está em etapa final. Diz eles, né? Falta tudo isso, mas está em etapa final. O setor técnico avaliou o pedido do aditivo da empresa. Presta bem atenção. Estamos encaminhando para efetivação, com toda a transparência para a população. É importante destacar que a obra não foi entregue. Ela segue em andamento com a empresa responsável, destaca a diretora de pesquisa e planejamento urbano, a diretora do IPURB, Melissa Bertoletti Gauer. O aditivo deve ser aí de 30 dias para o término da obra e haverá um aditivo no valor também, né? Uma graninha a mais para eles, de R$198.163. R$198.163,03, para ser mais exato. Em virtude das alterações, também foi realizada uma supressão de R$6.621, pela execução da iluminação na parte interna da obra, que agora será realizada pela Prefeitura. Até eu pesquisei no dicionário para não falar errado ou falar fora de contexto. Supressão
é ação ou resultado de cancelar ou extinguir privilégios. Entendeu? Então, pelo que eu entendi, a empresa responsável abre mão da iluminação no túnel por R$ 6.000. Ele deixa essa iluminação para a prefeitura colocar por R$ 6.000. A empresa não quer mais fazer. Mas a empresa pediu quase R$ 200.000. Bom, isso só para ficar registrado, né? Aditivo é um aumento de preço na obra em si. Não estamos aqui para julgar, mas simplesmente para mostrar números. Aguardamos então o próximo capítulo aí, pois acho que essa novela ainda não termina aqui, hein? Agora vamos falar de segurança pública. Um assunto que é cada vez mais incitado nos meios de comunicação. Na noite de ontem, a Brigada Militar de Bento Gonçalves, realizando a ronda ostensiva para coibir a criminalidade aqui no município, fez uma abordagem de um automóvel em situação suspeita, uma Paraty de cor vermelha. E pilotando o veículo estava um homem de 35 anos. Mas o indivíduo, quando estava prestes a ser abordado, desobedeceu a ordem da parada e fugiu, sendo acompanhado pelos policiais até a sua captura na Travessa São Bento. Vamos botar aqui as imagens do que foi encontrado com ele. Foram encontrados 16 porções de cocaína, além de R$ 24,00 e um celular. Por conta do flagrante de posse de drogas, o suspeito foi encaminhado até a delegacia de polícia, onde foi confeccionado o registro da ocorrência. E, posteriormente, os trâmites, ele foi liberado. O carro foi recolhido para o depósito credenciado, pois havia várias irregularidades em sua documentação. Vamos a um bloco comercial e nós voltamos em seguida aí, pessoal. Limpa Mãos Box é um produto ecologicamente correto, biodegradável e eficiente para limpezas de mãos sujas com sujeiras extremamente potentes, como graxa de caminhão. A pasta limpará suas mãos de uma maneira que você nunca viu antes, deixando-as, inclusive, macias. Contatos pelo telefone, código de área 549-9970-3735. Com Gervásio Horácio. Limpa Mãos Box, a sua pasta de limpeza. Harmony Sonorizações. Mais do que som e luz, a Harmony Sonorizações oferece para você um serviço com mais de 30 anos de experiência em festas de casamentos, eventos corporativos, palestras, aniversários, baladas e shows musicais. Devido à qualidade em seu trabalho, a empresa se tornou uma referência em seu segmento. Harmony Sonorizações, o som na medida do seu bom gosto. Que legal, né? Harmony Sonorizações, o som na medida do seu bom gosto. É um oferecimento de Harmony Natal Fitness, que está disponibilizando aí um presentão para o seu pai. Vai lá comprar o presente dele e ainda vai ganhar outro. Que legal, né? Também temos um oferecimento do Limpa Mãos Box, uma pasta de limpeza sensacional. JS Computadores também dando aquela força. Ligue para o Jefferson pelo 984-29-6085 ou vá até Isidoro Cavedon, 763, sala 1, no bairro São Roque. Lá você acha JS Computadores, profissionais qualificadíssimos para mexer no seu computador, no seu notebook, no seu PC. Voltando ao nosso jornal, né? De tempos em tempos aqui, nós estamos disponibilizando pesquisa de preços dos postos de combustíveis. Para você que não perca tempo ainda em todos os postos vendo o preço, você olha aqui no jornal e você sabe que posto é que tem os combustíveis mais baratos. Saiu então a pesquisa do Procon aqui de Bento Gonçalves, disponibilizando a lista de 32 postos de combustíveis aqui no município. Pois o mais barato custa R$ 5,25 a gasolina comum. Barato? Barato. E no mais caro, R$ 5,69.
Para você ter uma ideia, 17 dos 32 postos custam R$ 5,69, que é o preço mais caro. Então tem 17 postos de gasolina com preços que não são tão em conta aqui em Bento Gonçalves. Uma diferença aí de 44 centavos ao litro. É uma diferença grande, pessoal. Um preço bem diferente daqueles R$ 7 e pouquinho aí que a gente teve aí há um tempo atrás, né, quando disparou esse preço. Hoje também mencionamos que o diesel está tomando o mesmo rumo. Mas agora a próxima fase será baixar aí os itens no supermercado. Daí sim a economia vai voltar a um patamar aceitável. Quer saber onde você encontra a gasolina mais barata? Quer? Então entra lá no portal do Jornal Últimas Notícias no Facebook. Lá terá a lista completa dos valores e o nome dos postos, em que bairro, endereço, tudo direitinho lá no portal do Jornal Últimas Notícias no Facebook. Entra no seu Face e escreve Jornal Últimas Notícias. Vai cair lá no portal, mesmo vai poder ver um monte de coisa a mais que a gente disponibiliza para você nesse portal de notícias do Facebook. Bom, agora sim, agora eu vou tirar minha imagem da frente para vocês verem, acharam estranho, né? Mas assim, ó, hoje o nosso jornal se refere ao Porto de Rio Grande. A logística se funde com a guerra entre a Rússia e a Ucrânia. Presta atenção. Lembre-se que quando uma porta é fechada, se abre várias outras portas. É só você procurar o que você acha. Então, nesse momento de crise, alguns agricultores do Nordeste do país que usavam insumos importados para as lavouras, pois lá no Nordeste as lavouras de soja são imensas. Você sabia disso? Os fertilizantes antes da guerra vinham da maioria da Rússia e da Ucrânia. Então, devido a esse atrito, os nordestinos tiveram que repensar seus planos e comprar esses insumos aqui no Brasil mesmo. Mais especificadamente da cidade de Rio Grande. Uma grande empresa de fertilizantes tem lá em Rio Grande, Então, esses fertilizantes foram enviados por meio de cabotagem, que é quando um navio não entra em mar aberto, Ele vai costeando o continente até chegar ao seu destino. Pois esses nordestinos pediram 15 mil toneladas de fertilizantes. É muito, Foi enviado até São Luís do Maranhão para atender os agricultores daquele estado. Não estamos adornando para nenhum dos lados. Só estamos citando que se nós comprarmos coisas feitas nacionalmente, feitas aqui no Brasil, as coisas vão começar a melhorar. Bom, um bom final de semana a todos e nos encontraremos aqui na segunda-feira com mais uma edição do Jornal Últimas Notícias. Até lá, pessoal! Música.